Em Itinga, no Vale do Jequitinhonha, uma quadrilha atacou uma agência bancária durante a madrugada, conhecida como Novo Cangaço. Pelo menos 15 pessoas fortemente armadas causaram pânico por quase uma hora, né? Quase uma hora isso aí, né? Pelo menos uma hora, diz a polícia. Houve troca de tiros contra a polícia militar. O Fantoni Pesso e Vitor Cui, eles têm um detalhe aqui pra gente. Conta aí, Fantoni. Forças de segurança, numa ação conjunta, estão nesse momento tentando identificar ou localizar as pessoas envolvidas no ataque à agência bancária federal na cidade de Itinga, no Vale do Jequitinhonha. A ação aconteceu durante a madrugada. As equipes da Polícia Militar na cidade de Itinga foram acionadas por conta de disparos de armas de fogo. Era o momento em que a quadrilha se aproximou da agência. Nós temos as imagens aí, no momento em que um automóvel para próximo à agência e pelo menos 5 suspeitos desembarcam. 2 entraram na agência para explodir o caixa eletrônico. Os outros 3 começaram a fazer a segurança, evitar que as pessoas se aproximassem. O que as imagens não mostram é que existiam pelo menos mais 1 ou 2 veículos com bandidos que faziam a segurança para evitar que a polícia ou até mesmo que qualquer pessoa se aproximasse. Mas especificamente no local próximo à agência, reparem que pelo menos 2 a 3 suspeitos fazem disparos de arma de fogo com uma arma longa, possivelmente uma calibre 12, uma escopeta calibre 12. Em outro momento, eles atiram com pistolas para evitar aproximação e fazem disparos constantes justamente para impedir que alguém se aproximasse. A Polícia Militar de Itinga reagiu, tentou se aproximar e aí os bandidos fugiram. A informação de que eles não teriam levado nenhum valor, abortaram a missão porque a polícia chegou e aí houve perseguição de Itinga em direção a Itaubim. Foi montada uma operação de cerca e bloqueio em Itaubim para tentar prender os bandidos em fuga. Eles, ao chegarem em Itaubim, eles atiraram nos policiais, houve troca de tiros, uma viatura ficou atingida por conta dos disparos, mas eles conseguiram escapar. E, felizmente, nenhum policial, nenhum transeunte, nenhuma pessoa da sociedade ficou ferida, tanto na ação em Itinga quanto na ação em Itaubim. E a polícia montou um cerco, a Polícia Militar, a Polícia Civil, a Polícia Rodoviária Federal, até mesmo a Polícia Federal, uma vez que a agência é do governo federal. Então todas essas instituições estão envolvidas no cerco para tentar identificar. Há uma possibilidade de que os suspeitos tenham vindo e fugido para o sul da Bahia. A polícia já conseguiu identificar alguns veículos, alguns suspeitos, mas até agora nenhuma informação concreta de prisões foi confirmada. Nós estamos em contato com o comando da operação. Há uma informação de que o Batalhão de Operações Especiais vai enviar uma equipe que pode chegar a qualquer momento à cidade de Itaubim, à região de Itaubim. Há uma possibilidade também de ser acionada o patrulhamento aéreo Pegasus para ajudar nas buscas e, evidentemente, a população pode ajudar. Diz que denúncia 181. A sua informação é importante. A sua identidade não. Diz que denúncia 181, 190 e 97. Tudo é importante. Se você viu um carro com placa de fora, de outra cidade, principalmente do sul da Bahia nesse momento, ajude a polícia. Uma pessoa estranha que peça ajuda, ajude a polícia, informe para que isso seja verificado. As forças de segurança nessa ação conjunta estão preparadas. E vale ressaltar que a Polícia Militar faz constantes treinamentos justamente para agir nessa situação. O que fazer? Quais são as principais rotas de fuga? Tudo está sendo utilizado para tentar impedir que essas pessoas que possivelmente vieram do sul da Bahia consigam fugir de volta e, antes disso, sejam presas. Com as imagens de Victor Cui e Fantoni Pesso para o Balanço Geral. Obrigado, Fantoni. Está aí mais uma ação aí, né? Quer dizer, 15 integrantes chegam na região igual Itinga e tá com terror lá. Olha as imagens. Ah, esse pessoal chega fortemente armado, né? Fortemente armado e sem, assim, preocupação onde que vai acertar, né? Onde que vão acertar os disparos. Olha lá, chega e já demarca lá, ó. Atira naqueles transformadores, né? Pra tentar acabar com a iluminação. Olha lá, ó. A tentativa é essa ali, olha lá, ó. Até acertar.
aí deixa tudo escuro e começa a atuar, né? Essa câmera aí é que é uma câmera que tem uma resolução boa, ela faz, né, como se fosse infravermelho. Olha lá, toca terror. O morador vai fazer o quê? Ficar desesperado. E costuma não ter um efetivo muito intenso da polícia, né, em determinada região. Por isso que vez ou outra a polícia está fazendo treinamento aí contra esse tipo de ação.